Boa noite. Boa noite. O senhor é? Gabriel Bélio, jogador de polo aquático. O senhor é gato pra caralho, senhor. O senhor é jogador de waterpolo, correto? Correto. Marco? Polo. Palmeiras, tá na Globo. Mas se o polo tem cavalo, por que o waterpolo não é praticado por cavalos marinhos? Dedo no cu e gritaria, descrição padrão de uma partida de waterpolo. Faz parte. Já tomou uma dedada no cu? Eu falo com respeito. Eu falo com quem gosta de tomar. Já tomou uma dedada no cu? Na partida. Tô jogando. Que isso, Jailson? Já tomou? Já tomou um que isso, Jailson? Não, Jailson não, mas... O waterpolo é uma mistura de banheiro do Gugu com gol a gol? Pode-se dizer. Mais sabe... complexo. Desculpa. Tá desculpado. Desculpa. Mansplaining. Hã? Não assiste Kéfer, não? Sabe a diferença entre jogadores de polo e crianças? É que as crianças avisam quando urinam na piscina. O uso de touca é obrigatório? Obrigatório. Então por que você veio sem? Aqui é obrigatório? Sim. Desculpa. Gostei de você ver com a calça rasgada, né? Uhum. E foi vagabunda. Vocês são todos assim, lisinhos, como grandes golfinhos? Não. Quem se depila é nadador. Jogador de polo aquático. Aqui, por exemplo, é pelo peludo. Tipo o meu. É normal. Eu sou jogador de polo aquático, tá? As pessoas normalmente confundem. Eu não prestei atenção em nada até agora, doutor. Você é sinistro. Você é maravilhoso. Você lê seu nome, sinceramente. Se tirar a piscina, o waterpolo vira um handball de sunga e touca? É um pouco confuso, na verdade. Eu sou um time. Tá. Eu sou a bola. Deixa... Pelo amor de Deus. Tá? Eu sou a bola. Onde é que faz gol? Aí eu tenho que pegar na bola. Ah, querido! Só que no polo aquático tem uma regra. Eu não posso pegar a bola com as duas mãos. Só o goleiro. Mas eu posso pegar só as bolas com as duas mãos. Você não pode me pedir. Aqui você não pode me pedir de nada. Se você quiser. Sabe uma coisa que eu tô te vendo? Como um frango da padaria rodando assim. É assim que eu te vejo. É assim que eu sou ligando. Faz a carinha do gatinho do Shrek. Olha o leite, gatinho. Tá com leite. Toma aqui o leitinho, querida. Na água, você tem mais medo de tubarão ou de piranha? Piranha, eu já vi que você não tem medo. Por que você não escolheu fazer natação, por exemplo? Quis fazer waterpolo. Eu fazia natação. E aí um técnico me chamou e falou, pô, você é grandão. Cara, o técnico chamou que você é grandão? Eu poderia ser técnica. Tá bom. Já colocou duas bolas pra fora ao mesmo tempo, doutor? Uma pergunta escrota minha, do nada. Já arrebentaram minha sunga e eu fiquei pelado na piscina. Sério? É. Tá gravado? Já tomou muito caldo de adversário? Muito, toda hora. O tempo inteiro. Tadinho, ingênuo, não entendeu, não. Me explica os golpes, me explica. Golpes? É, como é que são os golpes de vocês lá? Tem a perna alternada, que é como a gente se movimenta na água, como né? Como é que é? Eu não consigo mostrar aqui. Eu cuspo, você faz nada aqui. Aí esse movimento você faz assim com as pernas. A gente não pode encostar o pé no fundo da piscina. Vocês ficam quanto tempo de jogo? São 4 tempos de 8 minutos. 4 tempos de 8 minutos são 8 vezes 4, hein? São 8 vezes 4. Vem cá, pode chupar mamilo de adversário, não? Não, acho que... Especificamente não pode chupar o mamilo. Você não é capaz de reconhecer o adversário pela roçada da giromba dele na sua perna? Fala, Manuel? Caramba, você tá jogando hoje no time do Palmeiras? Na briga de galo, alguém já botou um ovo no teu pescoço? Qual a punição para jogadores que entram bem dotados? Dopados, desculpa, senhor. Me enganei. E uma piscina gelada pode incluir para sempre um membro do jogador? Comente, se possível, balance. Se eu não gosto do esporte. Ah, não acontece. Esse que é o bom do esporte. A gente não vê a Olimpíada pra ver o esporte, a gente vê pra ver os homens bonitos. Pra gente seguir os homens bonitos. Você tem que nosso ver um marido jogo falar. Ah, você tá seguindo ele? Eu falo, lógico, um grande jogador. De quê? Não sei, não conheço de esporte. Se meu dedinho fica enrugado quando passa mais de meia hora na água, como é que fica teu saco depois de uma partida de 2 horas? Mais enrugado. Quando o waterpolo será popular a ponto de Luciano Huck promover uma competição aos domingos só com celebridades chamado Sopa de Cu de Famosos? Mas aí não é polo aquático, né? É o quê? É o que você falou agora. Nem ouvi, nem prestou atenção, né? Claro que eu ouvi. Só fica mais legal com você falando. Eu não sei se ele tá realmente... Você aqui parece... Acho que é uma consenso de todos nós. Tá. O que parece é... Se eu chegar amanhã e te mandar uma DM...
falando, ai, me explica a regra. Não é porra nenhuma, eu quero falar contigo. Me parece que você me responderia. Correto? Me corrija se eu estiver errada. Corretíssimo. E que a gente poderia, eu poderia inventar uma desculpa qualquer, ai, poxa, minha piscina agora, tô treinando, e que você iria na minha casa pra ver essa piscina. Já desanimou, né? Não. E me parece que a gente ia ter uma maravilhosa tarde juntos. Perfeito. Me parece que Rafa ia chegar, ia ficar puta, a gente ia brigar, eu ia falar, poxa, acabou, e você ia me consolar. Estou errada? Me corrija se eu estiver errada. Continua correta. Ia chover, você não ia ter como voltar pra casa, e você dormir na minha casa. Tem quarto de hóspedes? E aí meu quarto estaria em obra e eu estaria dormindo de hóspedes. É o que te parece? Me corrija se eu estiver errada. Me parece que você ia pegar com os divididos dos meus gatos e que a gente ia viver uma grande história de amor. É o que te parece? Não tem nem som, coitado. Você nem a... E morreu. É no céu tem pão e morreu, é. Vocês não me dão moral, não, vocês humanos. No waterpolo, a regra é cloro? Se eu quero me reproduzir com um jogador de polo aquático, eu copolo? E o senhor tem notícias da Ana Paula Arósio? Se eu cheguei em casa amanhã, meio-dia, que é o horário que eu descobri que você tá tomando banho, o que você tá fazendo? Meio-dia? Tomando banho, a resposta tava anunciada. Ai, desculpa. Você já assistiu esse quadro antes? Já, várias vezes. Sério mesmo? Eu adoro. Ah, não diz isso. Você já me assistiu, só na televisão sabia meu nome. Tô realizando minha fanfic aqui, ó. Quer dançar? Você quer dançar comigo? Sim. I believe I can fly. I believe I can fly. Te amo tanto, te amo tanto. Meu Deus. Cheirosa. Olha, então eu amei te encontrar. Da próxima vez, eu espero que você venha de sunga. Muito obrigada!